mahī tasī saṃthāte ni thā adkueṃ dibih saho ni thā khonphite dibur hai nos patrem aeternum cum santo spiritu quam te laet catharaculata in nomine virtut coho coho pisite te facit animam Sancta Trinitas, O que é e como se faz, por Henry J. M. Nowen. Tradução Marcos Marcioli, Marcionilo e Milton Camargo Mota. Edições Loyola. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui lido, por favor, adquira o livro. E caso gostem do meu trabalho, venham auxiliá-lo. Isso é possível via Pix Apoia o Vaquinha, centavos, serão muito bem-vindos. Também é possível auxiliar o canal, como fez o Juan. Juan, meu querido, muito obrigada. Muito obrigada por este livro e pelo recado que veio junto. É uma satisfação poder contribuir para a fé de cada um que por aqui passa. Cada vez que alguém me relata que essas narrações, que os meus vídeos fazem alguma mínima diferença, na fé católica de vocês, e mesmo que não seja dentro do catolicismo, mas na aproximação em relação a Deus, quando damos um passo para a nossa conversão, para a nossa fé, a nossa crença, fazer parte disso é um privilégio e uma honra. Isso faz com que a minha vida não seja em vão. Então, muito obrigada por agregar sentido à minha vida, por fazer com que ela tenha um sentido. Que ajudar as pessoas a se aproximarem de Deus, de maneira sincera, honesta, com conhecimento. Não apenas numa crendice cega. Que tenhamos coragem de buscar a Deus e de orar para pedirmos a conversão nossa, porque todo dia é um dia de conversão, assim como pela conversão alheia. Que todos nós possamos nos voltar para Deus. Oremos, meus caros. Então, mais uma vez, obrigada, Juan. E caso você também queira fazer como ele e nos presentear um livro, basta entrar na minha lista da Amazon. Você pode solicitar que algum livro seja lá incluído, seja aqui pelos comentários ou pelo meu e-mail. E assim poderemos lê-lo. Também é possível tornar-se membro aqui do canal. Atualmente, a comunidade de membros ainda é pequena. Agradeço a todos que fazem parte, especialmente a Sabrina e a Raquel, que são as últimas que chegaram e fazem parte aqui. Torne-se um membro você também. Os valores são variados começa a 1,99 ao mês, até valores superiores também e eu peço também para que por favor curtam compartilhem comentem inscrevam-se no canal caso eu já não tenham feito porque tudo isso também faz muita diferença em termos de engajamento isso ajuda na expansão do canal na multiplicação das coisas que são aqui passadas enfim possibilita que meu trabalho seja ampliado e me ajuda a ter ânimo para continuar nesta caminhada. Muito obrigada pela presença. Eu peço por fim para que, por favor, orem por mim e por todos nós. Que Deus vos abençoe, meus caros. Prefácio As ideias reunidas neste livro vieram-me lentamente. Tudo começou com a minha tentativa de falar de maneira pessoal sobre algumas experiências de oração. Antes eu pensava que dificilmente poderia escrever sobre oração, mas a certa altura me questionei: o que eu encontro na oração? Descobri então que rezar tem algo a ver com silêncio, com aceitação, com esperança, com compaixão e até mesmo com revolução. Depois fui juntando cuidadosamente conceitos e imagens de que eu fizera experiência ou gostaria de ter experimentado. Mas o que isso tem a ver com outras pessoas? Será que as minhas experiências não são estritamente pessoais? Será que não devem permanecer ocultas? Ou aquilo que há para mim de mais pessoal, que toca mais verdadeiramente o mais profundo do meu ser, também tem sentido para os outros? Ultimamente acredito que o que há de mais pessoal é também o mais universal. Para chegar a esse ponto, porém, amigos são necessários. Porque são eles que nos ajudam a distinguir entre sensações superficiais e experiências humanas profundas. Essa convicção levou-me a convidar 25 estudantes de teologia a formar um grupo que partiria de minhas primeiras e hesitantes formulações e ajudaria a formar uma melhor compreensão do que é realmente a oração. Durante os sete encontros que se seguiram, pouco se discutiu ou argumentou. Houve troca de vivências, no curso da qual o fenômeno ilusório que chamamos oração foi se tornando realidade cada vez mais tangível. O texto daí resultante não é obra de um autor individual, é o destilado de numerosas contribuições. Ele tomou forma em muitas horas de íntima conversação que possivelmente podem ser chamadas de horas de oração. Palavras, contudo, são apenas um modo de expressar a realidade da oração. Talvez nossos olhos sejam mais afeitos a foto-imagens com muito contraste entre sombra e luz. Por isso, dois amigos, Ron van den Bosch e Theo Robert, tentaram ver a vida através de olho de uma câmera contemplativa e redescobrir os momentos de oração nos rostos do homem e nas formas do mundo em que ele vive. Ao mesmo tempo em que os estudantes procuravam em suas próprias vidas momentos preciosos de oração. Ron e Tel percorreram cidades, vilas e campos, buscando encontrar testemunhas vivas das tentativas do homem de ir além das fronteiras de sua própria limitação. Espero que as palavras e as foto-imagens aqui reunidas sejam mais que a expressão das experiências e aspirações de um reduzido grupo de estudantes e fotógrafos. Elas são apresentadas como reflexões entre aspas de vida em que muitos esperamos, em que muitos esperamos. Sejam capazes de reconhecer a si mesmos. Quero manifestar especial gratidão a Patrick Gaffney, não apenas por sua competente tradução do manuscrito holandês, mas também por sua amizade fiel durante o ano em que este livro foi elaborado. A meu irmão Win, que ofereceu generosamente a Ron e Tel algumas das fotos que ele fez durante suas viagens de carona pelos Estados Unidos, e a Doris Cole, que nos ajudou a todos com estímulo e ideias originais. Henry Nowen. Como dito, caros ouvintes, o ideal é adquirir o livro para ter acesso a essas imagens, essas fotografias. Introdução. Punhos cerrados. Orar não é fácil. A oração exige uma relação em que você permite ao outro entrar no centro da sua pessoa, permite-lhe falar ali, permite-lhe colocar o núcleo sensitivo de seu ser e permite-lhe ver tudo o que você preferiria deixar oculto na escuridão. Mas será que você, em algum momento, quer realmente fazer isso? Talvez você permitisse ao outro cruzar o limiar para dizer algo, tocar algo, mas deixá-lo ir até onde a sua vida toma forma? Isso é perigoso. E ativa todas as defesas. A resistência à oração é como a resistência de punhos firmemente cerrados. Punhos cerrados são a imagem da tensão, do desejo de proteger-se fortemente a si mesmo, de uma avidez que revela medo. A história da senhora idosa levada a um centro psiquiátrico ilustra essa atitude. Ela era rude, mexia em tudo o que via em volta e assustava tanto as pessoas que os médicos tiveram de isolá-la completamente. Mas havia uma moedinha que ela escondia na mão fechada e da qual não se desfazia por nada. Realmente foram necessários dois homens para abrir à força aquela mão fechada. Era como se ela fosse perder seu verdadeiro eu ao se desfazer daquela moeda. Se eles a privassem de sua última posse, ela passaria a não ter mais nada. Esse era o seu medo. Ao homem convidado para rezar, se pede que abra seus punhos firmemente cerrados e dê sua última moeda. Mas quem quer fazer isso? No início, a oração é sempre dolorosa, porque você descobre que não quer se desfazer de nada. Você logo se agarra ao que é familiar, mesmo que não tenha motivos para isso. E você se descobre a dizer: Minhas coisas são assim. Gostaria que fossem diferentes, mas não são. Elas são assim e pronto. Não tenho como fazer diferente. Você fala como se já tivesse desistido de acreditar que sua vida pode ser diferente. Você deixou a esperança de uma nova vida se esvair. Se você não ousa fazer ao menos uma pergunta a partir de sua própria experiência, com todos os seus apegos, é porque já se enrolou no destino dos fatos. Você se sente mais seguro apegando-se a um triste passado do que confiando em um novo futuro, por isso você enche as mãos com pequenas moedas pegajosas das quais nunca quererá se desfazer. A partir daí você se sente amargurado porque uma jovem não demonstrou gratidão por algo que você lhe fez, tem ciúme de seu colega que ganha mais do que você, quer se vingar de alguém que não respeita, está desapontado porque ninguém lhe escreve, com raiva porque ela não lhe sorriu quando você passou. E você vive em meio a isso. Enfrenta tudo isso como se nada o incomodasse. Até o momento em que quer rezar. Aí então tudo ressurge a amargura o rancor o ciúme o desapontamento e o desejo de vingança Mas esses sentimentos não são de agora você os trazia nas mãos como se fossem tesouros que jamais desejou partilhar Você se senta remexendo toda a sua amargura como se nada pudesse fazer como se ao livrar-se dela você se arriscasse a perder seu verdadeiro eu O desapegar se geralmente é entendido como perda de algo atrativo mas também pode significar que estávamos apegados a algo repulsivo. Você pode se apegar a seu ódio. Enquanto busca a retaliação, você permanece preso a seu passado. Às vezes parece que você perderá a si mesmo ao se livrar da vingança e do ódio. E fica aí, de punhos cerrados, fechado ao outro que deseja curá-lo. Quando você quiser rezar, a primeira pergunta a fazer é. Como abrir as minhas mãos fechadas? Certamente não com violência, nem por meio de uma decisão compulsiva. Talvez você ache um jeito de rezar nas palavras do anjo aos pastores assustados, as mesmas palavras que o Senhor ressuscitado disse aos discípulos. Não tenham medo. Não tenha medo dele, que quer adentrar o espaço onde você vive. Não tema deixá-lo ver aquilo a que você se apega tão ansiosamente. Não tenha medo de expor a ele a moeda encebada com a qual você só poderia comprar bem pouca coisa. Não tenha medo de oferecer-lhe seu ódio, amargura e desapontamento, porque ele se revela como amor. Mesmo sabendo que tem pouco para mostrar, não tenha medo de expor. Você se pega querendo enganar o outro at através de uma máscara de beleza, escondendo toda a sujeira, limpando apenas o pouco do caminho que se pode ver. Mas tudo isso é compulsivo, forçado e artificial. Isso é cansativo e transforma a oração em tormento. Quando você ousar se livrar e entregar cada um desses muitos medos, suas mãos se relaxarão e suas palmas se abrirão no gesto de receber. Tenha paciência. Até que suas mãos estejam completamente abertas e seus músculos relaxados. Não se decepcione se você não conseguir mudar definitivamente sua antiga atitude, pois atrás de cada punho fechado, um outro se esconde, e às vezes o processo parece interminável. Para que seus punhos se fechassem, muita coisa aconteceu em sua vida. Em qualquer hora do dia ou da noite, pode ser que o medo faça você cerrar os punhos novamente. Alguém lhe dirá. Você precisa ser capaz de perdoar a si mesmo. Mas isso não é possível. O que você pode fazer é abrir as próprias mãos sem medo, para que o outro possa soprar seus pecados para longe. Pode ser que não sejam moedas ensebadas, mas apenas uma poeira fina, que uma leve brisa limpe facilmente, deixando para trás um leve riso ou uma boa gargalhada. Então você sentirá o gostinho da nova liberdade. E orar será uma alegria, reação espontânea ao mundo e às pessoas à sua volta. Orar se tornará então atitude sem esforço, inspirada e vívida, ou pacífica e quieta. E você reconhecerá tanto a festa, como a simplicidade, como momentos de oração. E começará a suspeitar de que rezar é viver. Capítulo primeiro: Oração e silêncio. Sabemos que há certa ligação entre oração e silêncio. Mas se pensarmos sobre o silêncio em nossa vida, parecerá que ele nem sempre é pacífico. O silêncio às vezes pode ser assustador. Um estudante que fez uma profunda reflexão sobre o silêncio em sua vida escreveu: abre aspas, "Silêncio à é noite". E assim como a noite sem lua, sem estrelas, quando você está só, completamente só, quando você é amaldiçoado, quando é nada de quem ninguém precisa, há também silêncios ameaçadores. Nada pode haver além do silêncio. Mesmo que você abra seus ouvidos e seus olhos, tudo segue sem esperança ou conforto. Noite sem luz. Sem esperança, estou sozinho, em minha culpa, sem perdão, sem amor. Busco amigos desesperadamente, percorro ruas, um corpo, um sinal, um som para nada. Mas também há noites estreladas, noites enluaradas, com a luz de uma casa à distância e silêncios pacificantes e reflexivos. O barulho de um parradal numa grande igreja vazia. Quando meu coração quer cantar com alegria. Quando sinto que não estou só. Quando espero amigos. Ou lembro palavras de um poema que li tempos atrás. Quando me perco numa ave-maria. Ou na voz sombria de um salmo. Quando sou eu e você é você. Quando não temos medo um do outro. Quando deixamos que tudo fale ao anjo que nos trouxe o silêncio e a paz. Fecha aspas. Assim como há duas noites, há dois silêncios: um amedrontador e outro pacificador. Para muitos, o silêncio é ameaçador. Não sabem o que fazer com ele. Se deixam o barulho da cidade para trás e chegam a um lugar onde não há carros rugindo, navios apitando ou trens trovejando, onde não há barulho de rádio ou televisão, onde não há caixas de som tocando, sentem todo o corpo tomado por um intenso desassossego. Sentem-se como um peixe lançado em terra seca, perdem a referência. Há estudantes que não podem estudar sem uma sólida muralha de música à sua volta. Ficam bastante nervosos se são forçados a sentar-se numa sala sem aquele constante fluxo de sons. Para muitos de nós, portanto, o silêncio tornou-se um distúrbio real. Houve uma época em que o silêncio era normal e um monte de rojões nos perturbava, mas hoje o barulho é o estado de coisas normal e o silêncio, por mais estranho que isso pareça, tornou-se o verdadeiro distúrbio. Assim, não é difícil entender que as pessoas que experienciam o silêncio desse modo terão dificuldade com a oração. Nós nos apartamos do silêncio. Se vamos à praia ou a um piquenique no campo, o rádio é muitas vezes nossa companhia mais importante. Talvez possamos dizer que não suportamos o som do silêncio. O silêncio está, está cheio de barulho. O vento murmurando, as folhas sussurrando, os pássaros batendo as asas, as ondas se desfazendo na praia. Mesmo que esses ruídos não possam ser ouvidos, há ainda a respiração de um homem tranquilo. O roçar da mão sobre a pele, a deglutição, o suave ruído de passos. Mas ficamos surdos para esse silêncio trovejante parece que ele não pode mais ser ouvido sem o auxílio de amplificadores. Se uma pessoa é convidada a trocar esse barulho pelo silêncio, ela muitas vezes vê isso como uma proposta assustadora. Sente-se como uma criança que vê as paredes de sua casa ruir e subitamente se descobre em campo aberto, ou como uma mulher que tem suas roupas arrancadas com violência, ou como um pássaro jogado para fora do ninho. Seus ouvidos começam a doer, porque os sons familiares não estão presentes e seu corpo precisa do barulho como um cobertor macio que o mantinha aquecido. O homem que é lançado no silêncio é como o viciado em droga que deve passar pelo doloroso processo de abstinência. No entanto, mais difícil do que se livrar da algazarra circundante é a conquista do silêncio interior, um silêncio do coração que vai além de todo o homem. Parece que uma pessoa apanhada em todo esse barulho perdeu o contato com seu próprio eu interior. As perguntas que vêm de dentro ficam sem resposta. Os sentimentos incertos não são esclarecidos, os desejos emaranhados não são organizados e as emoções confusas não são compreendidas. Sobra apenas uma desordem de emoções que nunca tiveram a chance de cura, porque o homem sempre se deixa perturbar por um mundo que demanda toda a sua atenção. Não é de surpreender, portanto, que quando se eliminam todos esses rojões diários apareça um novo barulho, originário de todos esses sentimentos vagos. Que chamam por atenção, clamam por atenção. A pessoa que entra num quarto silencioso ainda não experimenta o silêncio interior, não. Quando não há ninguém com quem conversar, ninguém para ouvir, começa uma discussão interna que parece quase fora de controle. Os vários problemas sem solução exigem atenção. Uma ansiedade se impõe sobre outra, uma queixa rivaliza com outra. Tudo exige ser ouvido. Às vezes, uma pessoa se sente impotente em face de sentimentos torcidos que ela não consegue desenredar. Isso nos faz perguntar se a distração que buscamos em muitas coisas fora de nós não é talvez uma tentativa de evitar o confronto com o que está dentro. O que eu deveria começar quando acabar o meu trabalho? Essa pergunta leva a pessoa a fugir de si mesma. E se agarrar a um sem número de coisas que a faz se sentir ocupada. É como se dissesse: Para onde me volto quando não tenho mais amigos com quem falar, nenhuma música para ouvir, nenhuma página para ler e nenhum filme para ver, hã? O problema aqui não é se uma pessoa pode viver sem amigos ou sem encher os olhos e os ouvidos, mas o de que há muitas pessoas que não suportam ficar sozinhas, fechar os olhos, afastar mansamente os múltiplos ruídos. E sentar-se calma e silenciosamente. Ficar calmo e silencioso está longe de ser como dormir. De fato, isso significa estar inteiramente alerta e seguir com bastante atenção todo o movimento interno. Estamos falando aqui de autodisciplina, quando a necessidade de se levantar e sair é reconhecida como uma tentação de procurar alhures o que realmente está à mão. É a liberdade de passear em seu próprio jardim, recolher as folhas, limpar as passagens, de modo que você possa facilmente encontrar o caminho. Talvez haja muito medo e incerteza quando começamos a deparar com esse território desconhecido, mas aos poucos e com certeza começamos a ver desenvolver-se uma ordem e uma familiaridade que despertam o nosso desejo de ficar em casa. Com essa nova confiança, recapturamos nossa vida de modo novo. A partir de dentro, juntamente com o conhecimento de nosso espaço interior, onde sentimentos de amor e ódio, ternura e dor, perdão e cobiça são isolados, organizados e reformados, onde emerge a maestria da mão gentil. É a mão do jardineiro que cuidadosamente abre espaço para uma nova planta crescer e não arranca as ervas daninhas com precipitação, mas apenas desenraiza as que ameaçam sufocar a nova vida. Sob esse suave regime, o homem volta a ser o senhor de sua própria casa, não apenas senhor do seu dia, mas também da sua noite, não apenas quando está acordado, mas também quando dorme. Pois quem tem o dia ganhará também a noite. O sonho já não é uma escuridão estranha, mas uma amigável cortina atrás da qual os sonhos continuam a viver e a enviar mensagens que são recebidas com gratidão. As trilhas dos sonhos tornam-se tão confiáveis quanto as das horas em vigília. Não há mais necessidade de ter medo. Se não evitamos o silêncio, tudo isso é possível. Mas não quer dizer que é fácil. O barulho externo continua demandando a nossa atenção e a inquietude interna continua revolvendo a nossa ansiedade. Muitas pessoas se sentem numa armadilha entre essa tentação e esse medo. Como não conseguem olhar para dentro, elas procuram a calma nos ruídos, mesmo quando sabem que nunca a encontrarão aí. Mas, ao encontrar esse silêncio, é como se você tivesse recebido um presente que é promissor no verdadeiro sentido da palavra. A promessa desse silêncio é que pode nascer uma nova vida. É esse o silêncio da paz e da oração, porque somos reconduzidos ao outro que está nos conduzindo. Nesse silêncio, perdemos o sentimento de ser compulsivos e encontramos uma pessoa que pode ser ela mesma juntamente com outras coisas e outras pessoas. Então percebemos que podemos fazer muitas coisas, mas não é necessário. É o silêncio do pobre de espírito, em que aprendemos a ver a vida numa perspectiva própria. Nesse silêncio, as falsas tentações, as falsas pretensões desaparecem. E podemos ver o mundo de certa distância, e no meio de todas as ansiedades, podemos orar como o salmista. Se o Senhor não construir a casa, seus construtores trabalham em vão. Se o Senhor não guardar a cidade, a sentinela vigia em vão. Capítulo 2 Oração e a Aceitação O silêncio profundo nos leva a suspeitar que, em primeiro lugar, oração é a aceitação. Um homem que ora é um homem com as mãos abertas para o mundo. Ele sabe que Deus se mostrará na natureza circundante, nas pessoas que encontra, nas situações por que passa. Acredita que o mundo encerra em si o segredo de Deus. E espera que esse segredo lhe seja mostrado. A oração cria a abertura em que Deus pode se entregar ao homem. De fato, Deus quer entregar-se ao homem que ele criou. Ele chega a implorar para entrar no coração humano. Todavia, essa abertura não vem simplesmente por si mesma, ela requer a nossa confissão de que somos limitados, dependentes, frágeis e até mesmo pecadores. Toda vez que ora, você professa que não é Deus, nem queria ser, que não atingiu seu objetivo ainda, nem o atingirá nesta vida, que você deve constantemente estender as mãos e esperar novamente pela dádiva que dá nova vida. Essa postura é difícil, porque o torna vulnerável. A sabedoria do mundo é a sabedoria que diz é melhor manter-se firme, aferrar-se ao que é seu aqui e agora, defender suas posses contra os demais que querem tomá-las de você. Você deve estar em guarda contra emboscadas. Se você não carrega uma arma, se não mostra o punho nem se engalfinha para conseguir o que você precisa, comida e abrigo, então está pedindo para ser maltrapilho e despossuído e terminará tentando encontrar uma satisfação medíocre. Numa generosidade que ninguém entende, você abre as mãos e eles batem em pregos. Um homem esperto não procura algo tão longe. Ele permanece alerta, com os músculos tensos, os punhos cerrados, olha de soslaio e está sempre pronto para um ataque inesperado. É com isso que geralmente se parece a vida interior de uma pessoa. Se você nutre pensamentos de paz, Deve estar aberto e receptivo. Mas você pode fazer isso? Você ousa? Suspeição, ciúme, ódio, vingança, ressentimento e cobiça aparecem antes que você lhes tenha dado um nome. O que eles estão realmente tentando fazer? Hein? O que realmente passa pela cabeça dele? Ele não deve estar pondo todas as cartas na mesa. Certamente há algo mais em sua observação do que a gente pode ver. Esses sentimentos surgem quase sempre antes mesmo que pensamentos possam ser formulados. Alguma coisa bem dentro de mim já se retesou. Atenção, planeje a sua tática e mantenha suas armas em, em posição. Assim, o pensamento de paz fica bem distante. Você teme que eles sejam muito perigosos os pensamentos de paz, ou nada práticos. Você pensa aquele que não se arma é culpado de sua própria queda. Como você espera uma dádiva com esse estado de espírito? Você pode imaginar que a sua vida poderia ser de outra forma? Não é de surpreender que a oração apresente tal problema. Pois requer uma constante disponibilidade para abaixar as armas e abandonar os, se os sentimentos que lhe dizem para manter distantes as coisas à sua volta. Em vez disso, você vive na perpétua expectativa de que Deus, que renova todas as coisas, o fará nascer de novo. Uma pessoa torna-se uma pessoa apenas quando é capaz de se abrir para todas as dádivas que estão preparadas para ela. Dar pode facilmente se tornar um meio de manipulação, em que o homem que recebe o presente se torna dependente da vontade de quem o dá. Quando você dá, é o senhor da situação. Pode repartir os bens entre aqueles que você considera merecedores. Você é capaz de controlar o que está ao seu redor e desfrutar o poder que essas posses, que as suas posses lhe proporcionam. Aceitar é algo mais. Quando alguém aceita, aceita um presente, admite outra pessoa em seu mundo e está pronto para lhe dar um lugar em sua existência. Se alguém dá um quadro a um amigo, ele lhe está pedindo que arranje um lugar para o quadro em sua casa. Em última análise, um presente se torna um presente apenas quando é aceito. Quando é aceito, o presente ganha um lugar na vida do outro. Também é compreensível que muitas pessoas queiram retribuir o presente o quanto antes, para restabelecer o equilíbrio e livrar-se de qualquer relação de dependência. Entre as pessoas é mais frequente comerciar do que aceitar, e muitas pessoas até se embaraçam com um presente, porque não conhecem uma forma de reciprocar. Ele me faz sentir em débito, dizem. Talvez o desafio do evangelho resida precisamente no convite para aceitar um presente pelo qual não podemos dar nada em troca, pois o presente é o sopro de vida do próprio Deus, o espírito que é derramado sobre nós por meio de Jesus Cristo. Esse sopro de vida nos liberta do medo e nos dá novo espaço para viver. A pessoa que se ocupa de sua vida com orações está sempre pronta para receber o sopro de Deus. E deixar sua vida ser renovada e expandida. A pessoa que nunca ora é como uma criança com asma. Por lhe faltar o ar, o mundo todo murcha diante de si. Ela se arrasta num canto ofegando e praticamente en entra em agonia. Mas o homem que ora se abre a Deus e pode voltar a respirar livremente. Ele se põe de pé, estende as mãos, e sai de, de seu canto, livre para dar passos largos e ousados pelo mundo, porque pode circular sem medo. Um homem que ora pode voltar a respirar livremente e tem a liberdade de mover-se para onde quiser sem que medos o persigam. O homem que vive do sopro de Deus pode reconhecer com alegria que o mesmo sopro mergulha no pulmão de seu semelhante e que ambos bebem da mesma fonte. Nessa percepção mútua, o medo do outro desaparece. Um sorriso vem aos lábios, as armas caem e uma mão se estende para o outro. Aquele que percebe o sopro de Deus no outro pode deixar o outro entrar de verdade em sua vida e receber os presentes que lhe são dados. Desse modo, permite-se ao outro a alegria de dar alguma coisa. A dificuldade que isso representa em nossa época transparece nessa confissão de um contemporâneo, abre, abre aspas. Aceitar algo me dá a sensação de dependência. Normalmente não estou acostumado com isso. Administro minhas coisas e fico feliz por poder fazer isso. Sempre que recebo algo, não sei exatamente como lidar com isso. É como se eu não fosse mais o centro da minha vida, o que é um pouco desconfortável. Isso na verdade é uma coisa tola para dizer, pois não estou deixando alguém ter o que eu mesmo gosto de ter. Não o deixo ter a alegria de dar. Fecha aspas. Mas ao notar que alguém o aceita, você quer dar algo em troca e descobre que você tem muito mais a dar do que pensava. Então você pode cantar com Simon e Garfunkel: Eis aqui minha canção em troca de nada. Peça-me e cantarei tão suavemente, farei você sorrir, pois essa é a minha melodia. Sinta, não se afaste, esperei toda a minha vida. Peça-me e cantarei todo o amor que tenho dentro. Nessa aceitação mútua não há lugar para o preconceito, pois, em vez de definir o outro, sempre o deixo aparecer diante de mim como algo novo a cada vez. Então as pessoas podem dialogar e compartilhar suas vidas de um modo em que o coração fala para o coração. Um estudante escreve, abre aspas, uma boa conversa é um processo em que cada um dá vida ao outro e sentido para continuar, celebrar juntos, ficar tristes juntos e inspirar um ao outro. Fecha aspas. Acima de tudo, orar significa ser receptivo a Deus, que é sempre novo, sempre diferente, pois Deus é um Deus profundamente comovido, cujo coração é maior do que o meu. A aberta aceitação da oração em face de um Deus sempre novo me liberta. Com a oração estou constantemente a caminho, em peregrinação. Em meu caminho encontro mais e mais pessoas que me mostram algo sobre aquele que eu busco. Nunca saberei se o alcancei, mas sei que ele sempre estará novo e que não há razão para ter medo. Uma pessoa que ora é uma pessoa que tem a coragem de estender os braços e deixar-se conduzir. Depois de encomendar a Pedro que cuidasse de seu povo, Jesus disse: Em verdade, em verdade eu te digo. Quando eras jovem, amarravas teu cinto e ias para onde querias. Quando ficares velho, estenderás as mãos e um outro atará teu cinto e te conduzirá para onde não quiseres. João capítulo 21, versículo 18. Cuidar de seu semelhante significa uma aceitação crescente. Essa aceitação levou Jesus e seus discípulos aonde eles não queriam ir: à cruz. Também é essa a estrada para a pessoa que ora. Quando é ainda é jovem você quer segurar tudo nas mãos, mas se mantém as mãos abertas para a oração, você é capaz de estender os braços e deixar-se conduzir sem saber para onde você sabe apenas que a liberdade que o sopro de Deus lhe trouxe conduzirá a uma nova vida mesmo que a cruz seja o único sinal que você pode ver para a pessoa que ora até mesmo o sinal da cruz perde o seu caráter amedrontador capítulo 3 Oração e esperança. No silêncio da oração, você pode estender os braços para abraçar a natureza, Deus e seu semelhante. Essa aceitação não apenas significa que você está pronto para ver seus próprios limites, mas que conta com a vinda de algo novo. Justamente por essa razão, cada oração é uma expressão de esperança. Uma pessoa que não espera nada do futuro. Não pode orar. Ela faz suas, suas, ela faz suas as palavras de Bertolt Brecht. Como está, vai ficar. O que queremos nunca virá. Para tal pessoa, a vida está paralisada. Espiritualmente, ela está morta. Só pode haver vida em movimento quando você não aceita mais as coisas como são e olha para frente rumo ao que não é ainda. No entanto, quando pensamos em oração, a impressão é que sempre fazemos algo mais parecido com pedir do que ter esperança. Dificilmente poderia ser diferente. Na maioria das vezes falamos de oração apenas quando circunstâncias específicas a reclamam. Quando a guerra, oramos por paz. Quando há seca, por chuva. Quando saímos de férias, oramos por bom tempo. Quando se aproxima a época de um exame, oramos para passar. Quando o amigo está doente, oramos para que fique bom, e quando morre, oramos por seu descanso eterno. Nossa oração está no meio da nossa vida e se entrelaça com tudo mais que ocupa nosso dia. A respeito da oração, também é verdade que a boca fala do que o coração está cheio, e nosso coração está repleto de muitas expectativas e desejos concretos e tangíveis. A mãe espera que seu filho volte para casa uma certa hora. O pai espera ganhar uma promoção. Um rapazinho sonha com a menina que ele ama. E a criança pensa na bicicleta que lhe prometeram. Muitas vezes nossos pensamentos estão apenas algumas horas à nossa frente alguns dias, algumas semanas e apenas raramente alguns anos. Mal nos permitimos pensar num tempo muito adiante, porque o mundo em que vivemos. Exige que prestemos atenção no aqui e agora. Se oramos, e se oramos de verdade, dificilmente podemos escapar ao fato de que nossas preocupações do momento, grandes ou pequenas, vão preencher nossa oração e quase sempre transformá-la em apenas uma longa lista de pedidos. Muitas vezes, essa oração de petição é tratada com certo desdém. Às vezes, nós a consideramos inferior à oração de ação de graças e certamente inferior à oração de louvor. A oração de petição é supostamente mais egocêntrica, porque o indivíduo põe os seus interesses em primeiro lugar e tenta conquistar algo para si. Diz-se que a oração de ação de graças dirige-se mais a Deus, mesmo que esteja em contexto, mesmo que esteja em conexão com dádivas que Ele nos concedeu. E a oração de louvor é diretamente dedicada a Deus, não importando o que podemos ou não ter recebido dele. Então temos a oração de petição, que é supostamente mais egocêntrica, porque o indivíduo põe seus interesses em primeiro lugar e tenta conquistar algo para si. A oração de graças, que dirige-se mais a Deus, mesmo que esteja em conexão com dádivas que ele nos concedeu. E a oração de louvor, que é diretamente dedicada a Deus. Não importando o que podemos ou não ter recebido dele. Mas será que essa distinção nos ajuda a entender o que é a oração? O fato importante sobre a oração não é ser classificada como petição, ação de graças ou louvor, mas ser uma oração de esperança ou de pouca fé. A oração de pouca fé ocorre quando você se aferra ao concreto da situação presente para adquirir segurança. Ela se preenche com desejos que pedem um cumprimento imediato. Essa oração de cumprimento dos desejos tem uma ingenuidade de Papai Noel, que pretende satisfazer desejos específicos. Quando a oração não é ouvida, ou seja, quando você não consegue o presente que queria, há desapontamento. Até mesmo sentimentos duros e amargura. É compreensível, portanto, que essa oração de pouca fé contenha bastante temor e ansiedade em torno de si. Se você ora como o homem de pouca fé por saúde, sucesso, promoção, paz ou seja lá o que for, você se fixa tanto no pedido concreto que se sente desprezado se o presente esperado não chega. Você chega a dizer a si mesmo: não disse? Isso não funciona de jeito nenhum. Nessa oração de pouca fé é a concretude dos desejos que elimina a possibilidade de esperança. Você quer estar certo do que é incerto e começa a pensar que ter um pássaro na mão é melhor do que dois ou dez voando. Com essa oração, a petição se, de se destina a conseguir o que você pediu, do modo que puder, em vez de se dirigir à pessoa que poderia ser capaz ou não de realizar esse desejo. A oração de petição se destina a conseguir o que você pediu, do modo que for, do modo que puder, em vez de se dirigir à pessoa que poderia ser capaz ou não de, de fato, realizar esse desejo. O homem de pouca fé ora como uma criança que quer um presente do Papai Noel, mas fica com medo e sai correndo, tão logo tem o pacote nas mãos. Ele preferia. Não ter mais nada a ver com um bom velhinho de barba branca. Toda a atenção está voltada para o presente e nenhuma para quem o deu. É como se você estivesse com viseiras e sua vida espiritual se reduzisse a uma linha reta em direção ao que você quer. Por estar tão ansioso em fazer planos para o seu próprio futuro, o homem de pouca, de pouca fé se fecha para o que, de fato, poderia estar vindo. Ele não tem paciência com a promessa indistinta e não confia nas situações ocultas que o futuro reserva. Desse modo, quando o homem de pouca fé ora, trata-se de uma oração sem esperança, mas também sem desespero, pois este só é possível para alguém que sabe o que significa ter esperança. O homem de pouca fé faz uma oração que é cuidadosamente calculada, até mesmo mesquinha e que é abalada por qualquer risco não há perigo de desespero e nenhuma chance para a esperança o homem torna-se ínfimo num mundo de coisas minúsculas a enorme diferença entre esperança e desejo destaca-se na observação de um estudante que escreveu abre aspas vejo a esperança como uma postura pela qual tudo permanece aberto diante de mim não deixo de pensar em meu futuro nesses momentos, mas penso nele de modo inteiramente diferente. Ousar estar aberto para tudo o que o dia de hoje me oferece ou amanhã, seja daqui a dois meses ou a um ano isto é esperança. Envolver-se destemidamente com as coisas, sem saber o que será delas. Continuar a marcha, mesmo que algo não dê certo pela primeira vez. Ter confiança em tudo o que você estiver fazendo. Fecha aspas. Um homem com esperança não se preocupa em saber como os seus desejos serão cumpridos. Assim, na oração não se dirige à graça, mas àquele que a proporciona. Talvez a sua oração contenha o mesmo número de desejos, mas em última análise, não se trata de ter um desejo realizado, mas. De expressar uma fé ilimitada no doador de todas as coisas boas. Você quer que, mas você tem esperança que. É essencial para a oração de esperança que não se peçam garantias, não se imponham condições, nem se exijam provas, mas apenas que você espere tudo do outro sem constrangê-lo em momento algum. A esperança se baseia na premissa de que o outro dá apenas o que é bom. A esperança inclui uma abertura pela qual você espera que o outro realize uma promessa de amor, a sua promessa de amor, mesmo que você nunca saiba quando, onde ou como isso acontecerá. Talvez, no final das contas, não haja melhor imagem para a oração da esperança do que a relação de uma criança com a sua mãe. Ao longo do dia, a criança pede coisas, mas o amor que tem por sua mãe não depende de ela realizar os seus desejos. A criança sabe que a mãe só fará o que é bom para ela. E apesar de ataques ocasionais e acessos de fúria passageiros, se não consegue o que quer, ela continua convencida de que no fim a sua mãe só faz o que sabe ser o melhor para o filho. O homem que ora com esperança pode até pedir muitas coisas, sim. Pode pedir tudo. E muito concretamente, como um tempo bom ou uma promoção. Essa concreção é até mesmo um sinal de autenticidade. Pois se você pede apenas fé, esperança, amor, liberdade, felicidade, modéstia, humildade, etc., sem torná-los concretos nas coisas práticas da vida cotidiana. <laughs> Provavelmente então não envolveu Deus de verdade em sua vida. Mas se você ora na esperança, todos esses pedidos concretos são modos de expressar a sua confiança ilimitada naquele que cumpre todas as promessas, que não lhe oferece senão o bem, e não quer para si senão compartilhar a sua bondade com você. Apenas orando com esperança você pode romper as barreiras da morte, pois não vai mais querer saber como será depois de morrer, o que o céu significará exatamente, como você será na eternidade ou como o Senhor se apresentará. Você não se perde em devaneios nos quais todos os seus desejos são satisfeitos num futuro de realização de anseios. Ao orar com esperança, você se volta para um Deus que cumprirá as suas promessas. E é suficiente saber que ele é um Deus fiel. Essa esperança lhe dá uma nova liberdade que o faz olhar realisticamente para a vida, sem sentir-se desanimado. Essa liberdade transparece nas palavras do homem que escreveu, abre aspas, Ter esperança significa manter-se vivo em meio ao desespero, é continuar cantando nas trevas. Ter esperança é saber que há amor, é confiar no amanhã. É cair no sono e despertar de novo quando nasce o sol. É descobrir terra em meio à tempestade no mar, é ver nos olhos do outro que ele o entende. Enquanto houver esperança, também haverá oração, e Deus o segurará em suas mãos. Fecha aspas. Desse modo, toda oração de petição torna-se uma oração de ação de graças e louvor, justamente porque é uma oração de esperança. Na esperançosa oração de petição, agradecemos a Deus por sua promessa e o louvamos por sua confiança. Nossos inúmeros pedidos simplesmente tornam-se o modo concreto de dizer que confiamos na plenitude da bondade que Deus quer compartilhar conosco. Sempre que orarmos com esperança, poremos nossa vida nas mãos de Deus. Medo e ansiedade desaparecem. Tudo o que recebemos e tudo de que somos privados. Não são nada senão um dedo apontando a direção da promessa oculta de Deus que vamos viver por completo. Capítulo 4 Paixão e compaixão Seu futuro será um futuro com outras pessoas. Uma oração de esperança é uma oração que nos desarma e nos lança para além de nossos desejos. Por conseguinte, não se pode falar de oração se ela for pensada como uma atividade que exclui o nosso semelhante. Se alguém disser amo a Deus e odeia seu irmão, é um mentiroso, diz São João. E Jesus afirma: Não basta me dizer Senhor, Senhor, para entrar no reino dos céus. É preciso fazer a vontade do meu Pai que está nos céus. Orar nunca pode ser um ato antissocial ou associal. Sempre que você orar e deixar de fora o seu semelhante, a sua oração não será mais verdadeira. É, mas isso não é tão claro quanto parece. Há muitos que dizem: saia e faça alguma coisa por seu próximo, em vez de orar por ele. Contudo, seria exagero supor que a razão pela qual se faz tão pouco é o fato de as pessoas passarem tempo demasiado orando pelos outros. Mas está claro que não raras vezes a oração é rejeitada como estéril e o comentário "vou rezar por você" é visto mais como uma observação sem sentido do que como sinal de preocupação genuína. No pensamento do homem moderno ativo, enérgico, oração e vida se distanciaram tanto que uni-las parece tarefa quase impossível. Mas aqui reside o problema central. Como a sua oração pode ser verdadeiramente necessária para o bem-estar do seu semelhante? Hein? Como entender que você deve orar sempre e que a oração é a única coisa necessária? A questão torna-se importante apenas quando é posta em sua forma mais exata. A questão de quando ou como orar não é realmente a mais importante. A questão crucial é se você deve orar sempre e se a sua oração é necessária. Aqui as apostas são tudo ou nada. Se alguém diz que é bom voltar-se para Deus em oração num minuto de folga, ou se concorda que uma pessoa com algum problema faz bem em refugiar-se na oração, só está admitindo que orar se situa à margem da vida e não importa realmente. Sempre que sentir que uma pequena oração não pode fazer mal algum, você vai achar que ela tampouco faz algum bem. A oração só tem significado se é necessária. E indispensável. A oração só é oração se podemos dizer que sem ela não poderíamos viver. E como isso pode ser verdade, hein? ou tornar-se verdade? A palavra que mais nos aproxima de uma resposta a essa questão é a compaixão. Para entender isso, você deve examinar o que ocorre a uma pessoa quando ora, então compreenderá como pode encontrar o seu semelhante na oração. A pessoa que olha piedosamente para o mundo não espera a felicidade de si mesma, mas conta com aquele que está vindo. Muitas vezes se diz que um homem que ora está consciente de sua dependência e expressa na oração o seu desamparo. Isso pode ser facilmente mal compreendido. O orante não diz apenas eu não consigo fazer nem entender isso, mas também sozinho, não preciso conseguir fazer isso e não tenho de entender isso sozinho. Quando para na primeira frase, você ora com confusão e desespero, mas ao acrescentar a segunda, você não sente mais a sua dependência como desamparo, mas como uma abertura feliz pela qual você espera ser renovado. Sozinho eu não preciso conseguir fazer isso. E não tenho de entender isso sozinho. Ao encarar a sua fragilidade como desgraça, você vai se apoiar na oração apenas em caso de extrema necessidade e considerar a oração uma forçada confissão de impotência. Mas se você vê a sua fragilidade como algo que o torna digno de ser amado e está preparado para se surpreender com a força que o outro, Deus, lhe dá, você descobrirá pela oração que orar significa viver em comunhão. Uma oração que o faz sentir-se desencorajado dificilmente pode ser chamada oração, pois você só se desencoraja se ainda acha que deve ser capaz de fazer tudo, que tudo que o outro lhe dá é uma prova de inferioridade, que você é uma pessoa plena apenas se não precisa mais do outro para nada, que você só é uma pessoa plena apenas se não precisa mais do outro para nada. Toda vez que uma pessoa desanimada passa pela dolorosa descoberta de que falhou, ela se envergonha e abaixa a cabeça. Por fim, fica exausta com a atenção devido ao esforço de provar que pode fazer tudo sozinha. Perde a alegria de viver e se torna amarga. Conclui que seus semelhantes são inimigos e rivais que a enganaram. Essa atenção a condena à solidão, porque toda mão estendida para ela é vista como uma ameaça a seu senso de honra. Se você se dirige em oração ao Deus, que é completamente outro, você está procurando a verdadeira paz para a sua vida. Quando Deus perguntou a Adão, o homem, Onde estás? Este respondeu, Eu me escondi. E ali ele estava confessando a sua verdadeira condição. Mas essa confissão o pôs a caminho de Deus. O orante é aquele que sai do refúgio e não apenas tem coragem de ver a própria pobreza, mas também de perceber que não há inimigos dos quais se esconder apenas um amigo que gostaria de pôr-lhe nos ombros o seu próprio manto por certo ora exigir que você conheça reconheça a sua condição humana mas tal reconhecimento não causa vergonha ou um sentimento de ser imprestável ou de desespero mas leva à descoberta de que você é um ser humano e Deus é Deus se você se aferra tenazmente à sua própria fraqueza, às suas faltas, defeitos e a seu passado conturbado, a todos esses eventos, fatos e situações que prefere eliminar da sua história, você está apenas se escondendo atrás de uma cerca pelo qual todos podem ver. O que você fez foi reduzir seu mundo a um pequeno refúgio, onde tenta se esconder, suspeitando deploravelmente que todos o estão olhando desde o princípio. Orar significa abrir mão de uma falsa segurança, não mais procurar argumentos que o protegerão se for encurralado, não mais depositar a esperança em poucos momentos luminosos que sua vida ainda pode oferecer. Orar significa deixar de esperar de Deus a mesma estreiteza de espírito que você descobre em si mesmo. Orar significa deixar de esperar de Deus a mesma estreiteza de espírito que você descobre em si mesmo. Orar é andar sob a luz clara de Deus e dizer simplesmente sem hesitação: Sou criatura e tu és Deus. Nesse momento ocorre a conversão, a restauração do relacionamento verdadeiro. O ser humano não é aquele que às vezes comete um erro e Deus aquele que, de vez em quando, perdoa. Não, o ser humano é pecador. E Deus? Deus é amor. A conversão torna isso óbvio com uma simplicidade estonteante e uma nitidez que desarma. Essa conversão traz consigo o relaxamento que o faz respirar novamente e descansar no braço de um Deus, no abraço de um Deus que perdoa. A experiência resulta numa alegria calma e simples, pois então você pode dizer: Não sei a resposta. Eu não consigo fazer isso mas não preciso saber nem tenho de conseguir fazer isso esse novo conhecimento é a libertação que lhe dá acesso a tudo na criação e o deixa livre para brincar no jardim que está à sua frente o homem que ora não só descobre a si mesmo e a deus mas no mesmo encontro ele descobre quem é seu próximo na oração você não só declara que o homem é homem e deus é deus mas também que o seu próximo é seu semelhante ou seja um homem a seu lado. Se sua conversão o levou à base de uma natureza humana, você nota que não está sozinho. Ser humano significa ser com o outro. Precisamente nesse ponto nasce a compaixão. Ela não coincide com as palavras pena ou simpatia. Pena tem a conotação de muita distância. A simpatia dá a impressão de uma proximidade exclusiva. A compaixão não tem nada de distância nem de exclusividade. A compaixão inclui vários momentos. Em primeiro lugar, ela lhe mostra que seu próximo é uma pessoa que compartilha a sua humanidade com você. Essa parceria derruba todas as paredes que os mantinham separados. Para além de todas as barreiras de país e língua, riqueza e pobreza, conhecimento e ignorância, nós ainda somos uma coisa só, criados do mesmo pó, sujeitos às mesmas leis e destinados ao mesmo fim. Com essa compaixão, você pode dizer. Reconheço na expressão do oprimido a minha própria face, e nas mãos do oprimido reconheço minhas próprias mãos que falam de impotência e desamparo. Sua carne é minha carne, seu sangue é meu sangue, a sua dor é minha dor e seu sorriso é meu sorriso. Não há nada em mim que ele ache estranho e nada, ele que, e nada nele que eu não reconheça. Em meu coração, sei de seu anseio por amor e no fundo de minhas entranhas posso sentir a sua crueldade em seus olhos vejo minha súplica por perdão e em seu semblante de pedra vejo a minha recusa quando ele mata sei que eu também poderia ter feito isso e quando dá a luz sei que também sou capaz disso nas profundezas de meu ser encontrei meu semelhante para quem nada é estranho nem o amor, nem o ódio, nem a vida, nem a morte. A compaixão é a ousadia de reconhecer nosso destino mútuo, de modo que podemos andar todos juntos para a terra que Deus está nos mostrando. A compaixão também significa compartilhar a alegria do outro, que pode ser tão difícil quanto sofrer com ele. Dar ao outro a chance de ser completamente feliz e deixar sua alegria florescer plenamente. Muitas vezes você não consegue fazer mais do que dar um sorriso artificial e dizer com certo esforço: "Hum, isso é realmente bom para você." Ou "É, eu fico feliz de ver que você fez isso." Mas essa compaixão é mais do que uma escravidão compartilhada com os mesmos medos e mesmos suspiros de alívio, e mais do que uma alegria compartilhada. Se ela nasce do coração, a sua compaixão nasce de seu encontro com Deus. Que é também o Deus de o seu semelhante. No momento em que aceita que Deus é o Deus, que quer ser o seu Deus, e quando lhe dá acesso a você mesmo, você percebe que um novo caminho se abriu para o ser humano que está a seu lado. Este também não tem razão alguma para temer, nem deve se esconder atrás de um muro, nem precisa de armas para ser gente. O jardim é muito abandonado, também é feito para ele. A conversão a Deus, portanto, significa uma conversão simultânea a outras pessoas que vivem com você neste mundo. O fazendeiro, o operário, o estudante, o prisioneiro, o doente, o negro, o branco, o fraco, o forte, o oprimido e o opressor, o paciente e o médico, o torturado e o torturador, o senhor e o servo, não apenas são pessoas como você, como também são chamadas para ser ouvidos. E dar a Deus uma chance de ser o Deus de todos. Desse modo, a compaixão anula todas as pretensões, assim como derruba a falsa modéstia. Ela o convida a entender tudo, a se ver na luz de Deus e dizer alegremente a todos que não há razão para ter medo. A terra é livre para ser cultivada e produzir uma rica colheita. Mas não é tão simples assim. Existem riscos. Compaixão significa construir uma ponte até o outro, sem saber se ele quer ser alcançado. O seu semelhante pode estar tão amargurado que não espera nada de você. Então a sua compaixão aguça a inimizade. E é difícil você mesmo não ficar azedo e dizer: Não disse? Isso não funciona de jeito nenhum. No entanto, a compaixão é possível quando lança raízes na oração, pois na oração você não se apoia na sua própria força ou na boa vontade do outro, mas apenas na confiança em Deus. É por essa razão que a oração é primordialmente um chamado para encontrarmos o nosso lugar neste mundo e viver nele. É aí que não só descobrimos que existimos, mas também encontramos pessoas próximas a nós. Que nos ajudaram a cultivar e desenvolver o novo mundo. Capítulo 5 Oração e Revolução Quando a sua vida está se tornando cada vez mais uma oração, você percebe que está sempre ocupado convertendo-se e adquirindo uma compreensão sempre maior de seu semelhante. Também percebe que a oração é o pulso do mundo em que você vive. Se está realmente orando, você não consegue deixar de fazer perguntas críticas sobre os grandes problemas que o mundo enfrenta. Nem se livra da ideia de que uma conversão não é apenas necessária para você mesmo e seu próximo, mas para toda a comunidade humana. Essa conversão do mundo significa uma reviravolta, uma revolução, que pode causar uma renovação. À primeira vista, as palavras oração e revolução parecem estar em extremos tão opostos e vir de mundos tão distintos que sua combinação provavelmente suscita apenas ressentimento e irritação. É bom começar pela irritação, pois nos dias de hoje a pessoa irritada parece pedir mais atenção do que a que reza. A irritação e o ressentimento que enfurecem tanto as pessoas, que as confundem e as levam a protestar e fazer manifestações. Ou, a despeito disso, a não agir ou fugir para um esquecimento entorpecido, são apenas sinais inequívocos de uma arraigada insatisfação com o mundo em que somos forçados a viver. Alguns gostariam de lembrar nossa sociedade dos ideais de liberdade e justiça inscritos nas constituições, mas desprezados na prática co cotidiana. Alguns já desistiram desse esforço e chegaram à conclusão de que a única chance de encontrar paz e calma. É abandonar esse mundo caótico. Eles tomam aversão pela sociedade com suas instituições e planos. O que quer que uma pessoa faça, não importa se ela se torna um hippie, um hippie, um revolucionário ou um dócil sonhador, ou se exige a mudança de estruturas ou deixa tudo ser levado por um riso forçado e melancólico, o ressentimento permanece, feroz e discernível ou profundamente reprimido sob uma postura de indiferença passiva Não é difícil distinguir em todos esses fenômenos um profundo anseio por outro mundo A sociedade tal como está agora deve mudar Suas falsas estruturas devem desaparecer e algo inteiramente novo deve tomar o seu lugar Uma pessoa entra na luta com toda a energia que pode reunir Outra a aguarda como se espera uma aparição que ela mesma não pode produzir. Uma terceira antecipa o futuro e dissolve-se num forçado mundo onírico de som, cor e forma, em que, pelo menos no momento, pode fingir que tudo, inclusive ela, se renovou. O que é talvez mais impressionante a respeito das visões do futuro do mundo é que elas tomaram forma de maneira completamente independente do pensamento cristão, que é quase todo voltado para o futuro. Parece que essas enormes forças que estão ganhando terreno no mundo empedernido, que clamam por uma nova era, um novo mundo, uma nova ordem, não conseguem encontrar raízes sólidas no cristianismo tradicional. Enquanto os cristãos se ocupavam com seus problemas domésticos e se preocupavam tanto consigo mesmos que perderam de vista o resto do mundo, uma crescente necessidade de salvação fora do cristianismo se tornava cada vez mais evidente. Muitas vezes, os cristãos encararam essa situação como simplesmente ingênua, anárquica ou imatura. No entanto, só há cristãos enquanto você anseia por um novo mundo, enquanto não para de levantar questões críticas à sua sociedade, enquanto enfatiza a necessidade de conversão, tanto para você mesmo quanto para o mundo, enquanto não se deixa acomodar numa situação de calma aparente, enquanto permanece insatisfeito com o status quo. E não para de dizer que um novo mundo está por vir. Você só é cristão se acredita que tem um papel a cumprir na realização desse novo reino, e quando incita todo mundo que você encontra, com uma inquietude sagrada, a se apressar para que a promessa seja cumprida em breve. Enquanto você viver como um cristão, ansiará por uma nova ordem, uma nova estrutura, uma nova vida. Você não pode suportar que alguém fique parado ao longo do caminho, se desanime e procure a felicidade em pequenos prazeres aos quais se agarrar. Exaspera ao ver coisas estabelecidas e fixas. Você se ofende com toda essa autoindulgência e autossatisfação, pois sabe com certeza indestrutível que algo maior está vindo, e você já viu os primeiros raios de luz. Como cristão, você não só afirma que esse mundo passará, mas que ele tem de passar para permitir o nascimento de um novo. E jamais haverá um momento nesta vida em que você possa descansar, certo de que não há mais nada por fazer. Mas há cristãos envolvidos nisso? Se temos a impressão de que o cristianismo hoje fracassa em seu papel de liderança espiritual, se parece que os homens que procuram o significado do ser e do não ser, de nascimento e morte, de amar e ser amado, de ser jovem e envelhecer, de dar e receber, magoar e ser magoado, não recebem nenhuma resposta das testemunhas de Cristo, você começa a se perguntar até que ponto essas testemunhas poderiam se denominar cristãos. A testemunha cristã é uma testemunha revolucionária. Porque o cristão professa que o Senhor virá novamente e renovará todas as coisas. A vida cristã é revolucionária porque o cristão toma uma distância do mundo e, apesar de todas as contradições, diz sempre que um novo homem e uma nova paz são possíveis e não podem ocorrer sem nós. Portanto, não se trata tanto de tornar um cristão um revolucionário. Mas de estar apto a reconhecer no revolucionário contemporâneo os traços autênticos de Cristo. Nesse homem que não faz as pazes com o seu mundo e se entrega de corpo e alma à luta por um futuro melhor, talvez possamos reencontrar aquele que deu a vida pela liberdade de muitos. Que traços distinguem um verdadeiro revolucionário? Hein? Sempre que o procurarmos. Deveremos entender que esses traços nunca serão perfeitamente evidentes em alguma pessoa individual. É sempre uma questão de reações, impressões digitais, referências, pegadas ou entalhes numa árvore que nos fazem suspeitar que por aí passou alguém que merece investigação. Quem é esse homem? É um indivíduo com muito poder de atração para aqueles à sua volta. É um indivíduo com muito poder de atração para aqueles à sua volta. Os que o encontram se encantam com ele e querem saber mais sobre ele. Tudo com que ele entra em contato passa a irresistível impressão de que ele aure sua força de uma fonte oculta, que é forte e rica. Uma liberdade interior emana dele. Conferindo-lhe uma independência que não é arrogante e nem fria, mas que lhe permite estar acima das necessidades imediatas e mais prementes. Ele é movido pelo que, pelo que acontece a seu redor, mas não deixa que as coisas o oprimam ou estraçalhem. Ele ouve com atenção, fala com uma autoridade segura, mas não se precipita nem se abala facilmente. Em tudo o que diz e faz, parece ter diante de si uma clara visão que os ouvintes podem conhecer de modo indireto, mas não conseguem ver. Essa visão conduz a sua vida. Ele lhe é obediente. Por meio dela, sabe distinguir o que é importante do que não é. Muitas coisas que parecem de aflitiva urgência mal o perturbam. Ele dá grande importância a algumas coisas que outros simplesmente ignoram. Ele não é insensível ao que comove outras pessoas, mas dá às suas necessidades outro significado ou contrapô-las à sua própria visão. Ele fica feliz por ter pessoas ouvindo as suas palavras, mas não se propõe formar grupos à sua volta, a construir uma organização ou lançar um movimento. Facções não crescem ao seu redor, pois ele não adere a ninguém com exclusividade. O que ele diz e faz tem uma aura convincente e até mesmo uma verdade manifesta. Mas ele não impõe as suas opiniões a ninguém e não se aborrece quando alguém não adota a sua postura ou não age como ele deseja. Em tudo parece ter uma mente, parece ter em mente... Um objetivo concreto e vivo. Em tudo, parece ter em mente um objetivo concreto e vivo, cuja realização é de vital importância. Mas ele próprio mantém uma grande liberdade interna à luz desse objetivo. Muitas vezes é como se ele soubesse que nunca verá o objetivo alcançado, como visse tão somente a sombra dele. Mas em todos os aspectos, ele tem uma notável liberdade em relação ao curso da sua própria vida. É atencioso e precavido, certamente nada imprudente, mas percebemos o tempo todo que ele considera a sua vida de importância secundária. Não vive simplesmente para subsistir, mas para preparar um novo mundo, cujos contornos ele vê e exercem sobre ele tal apelo. Que as barreiras entre a sua vida e a sua morte tornam-se indistintas. Todavia, também é certo que um revolucionário não só atrai as pessoas, como também as repele. O escândalo que provoca é uma realidade tão grande quanto a atração que ele oferece. Ele é uma ameaça para muitas pessoas, justamente porque é tão livre de coisas. Que elas consideram sagradas. Ele é uma ameaça para muitas pessoas justamente porque é tão livre de coisas que elas consideram sagradas. A sua maneira de falar e viver relativiza os valores sobre os quais muitos construíram as suas vidas. Eles sentem a profundeza penetrante de sua mensagem. E veem as consequências que sobreviriam a si mesmos se admitissem que ele está certo. Repetidas vezes, quando o revolucionário está entre eles, percebem que o mundo em que ele vive é também o um mundo que eles almejam, mas que esse mundo exige tanto deles que não se animam a realmente lutar por ele. Sua crítica à vida deles é insistente e desmascaradora. A única maneira de escapar dela é livrar-se dele a fim de preservar a sua paz de espírito e não ter seu seguro modo de vida abalado, acham melhor silenciar aquele que luta contra a felicidade falsa e artificial. Uma pessoa, portanto, que proclame um novo mundo e considere o velho mundo vertiginoso, terá a ocasião de sentir uma sufocante agressão por parte justamente daqueles que consideram, que se consideram protetores da ordem e defensores da paz e da calma. Sobretudo para os líderes em nosso mundo atual, esse homem desmascara a ilusão da época. <laughs> e é um intolerável agitador. De seu ponto de vista, eles estão certos, pois esse visionário não só critica os líderes, mas as sociedades que eles governam. A agressão contra o visionário geralmente resulta em sua excomunhão com todos os meios que a ordem predominante tem à sua disposição. Isso pode começar com uma recusa de sua mensagem, estender-se para ataques verbais e terminar com prisão e até mesmo uma execução. Mas se o revolucionário é crível e verdadeiro, o que é esperado nunca acontece. Nem mesmo a sua morte perturba seu chamado. Os que o mataram vão descobrir, para sua surpresa e horror, que apenas conseguiram despertar mais pessoas. E que o clamor por um mundo novo tornou-se ainda mais audível. De acordo com essa descrição, nenhuma pessoa em nosso mundo poderia ser classificada como um revolucionário. Qualquer nome que mencionássemos poderia oferecer apenas pequenos traços desse homem. Não obstante, deve-se dizer que a qualquer um que abra os olhos e procure esse homem, pode descobri-lo entre os milhares que encontrar em sua vida. Às vezes, apenas vagamente reconhecível, às vezes inegavelmente evidente, nunca totalmente, mas as partes se tornando cada vez mais nítidas para os que querem ver. Podemos vê-lo no lutador da guerrilha, na juventude com um sinal de protesto, no tranquilo sonhador no canto de um café, no monge de fala suave, no estudante pacífico, na mãe que deixa o filho seguir o próprio caminho. No pai que lê para o filho, no sorriso de uma garota, na indignação de um operário, em todo o homem que de uma forma ou de outra retira sua força para viver, de uma visão que lhe vislumbra a sua frente, que supera tudo o que ele jamais viu ou ouviu. E o que isso tem a ver com oração? Orar significa romper o véu da existência e deixar-se conduzir pela visão que se tornou real para você. Não importa como chamamos essa visão, a realidade invisível, o outro total, o nume, o espírito, o pai, sempre dizemos que não é o homem que possui o poder de fazer acontecer a revolução, a reviravolta. É antes o poder que se revelou a ele e ao qual ele sente estar eternamente unido. A pessoa a que ora inspira o um mundo olha para ele com compaixão. E nesse olhar penetra a fonte de todo ser. Usamos com frequência a palavra Deus, a qual pode sugerir algo ao mesmo tempo fascinante e terrível. Ela atrai e repele. É sedutora e perigosa. Pode tanto nos nutrir como engolir. É como o sol. Sem o sol não poderia haver vida humana. Mas se um homem chega muito perto, ele o queima. O cristão sabe que ele, Deus, é uma pessoa e que o nome de Deus é Abá, Pai. Sabe que é possível entrar em diálogo com ele e assim trabalhar para renovar o planeta. Orar, portanto, é a atividade mais crítica de que uma pessoa é capaz, pois o homem que ora nunca se satisfaz com o mundo do aqui e agora. Está constantemente tentando realizar um mundo novo, cujos primeiros raios ele já viu. Ao orar, você se abre para a influência do poder que se revelou como amor. O poder lhe dá liberdade e independência. Uma vez tocado por esse poder, você não é mais arrastado para lá e para cá pelas inúmeras opiniões, ideias e sentimentos que passam por você. Você encontrou um centro para a sua vida. E este centro lhe dá uma distância criativa, de modo que tudo o que você vê, ouve e sente pode ser testado de acordo com a fonte. Cristo é o homem que tornou claro de maneira mais reveladora. Que orar significa compartilhar o poder de Deus. Ele lhe permitiu virar esse mundo ao contrário, deu-lhe a atração para retirar inúmeras pessoas dos grilhões da existência, mas também incitou a agressão que o levou à morte. Cristo, que é chamado Filho do Homem e também o Filho de Deus, mostrou o que significa orar. Nele, Deus se tornou visível para a ascensão e queda de muitos. A oração é um tópico revolucionário. Pois ao começar, você coloca a sua vida inteira na balança. Se você realmente se põe a orar, ou seja, se entra na, de verdade na realidade do invisível, vai perceber que está ousando exprimir uma crítica fundamental, uma crítica que muitos estão esperando, mas que será excessiva para muitos outros. Orar, portanto, significa estar constantemente pronto para abrir mão da sua certeza e avançar. É necessário que você se ponha a caminho sem cessar, deixando a sua casa e ansiando por uma nova terra para você mesmo e seu semelhante. Orar exige pobreza, ou seja, a disponibilidade para viver uma vida em que você não tem nada a perder, de modo que esteja sempre recomeçando. Sempre que escolhe deliberadamente essa pobreza, você se torna vulnerável, mas também se torna livre para ver o mundo e deixar o mundo ser visto em sua forma verdadeira. Pois você não tem necessidade de se defender e pode contar em alto e bom som o que sabe por seu íntimo contato com aquele que é a fonte de toda a vida. Mas isso requer coragem. Para tornar real todas as con consequências de uma vida de oração, é possível que você se amedronte e se pergunte se deve ousar. É vital lembrar que a coragem também é uma dádiva de Deus. Hein? pela qual você pode orar do seguinte modo. Senhor, dai-me a coragem para ser revolucionário como vosso filho Jesus Cristo. Dai-me a coragem para libertar-me deste mundo. Ensinai-me a manter-me livre, sem me submeter às críticas. Deus, peço por vosso reino, libertai-me. Tornai-me pobre neste mundo. Então serei rico no mundo real, de que trata toda essa vida. Senhor, obrigada pela visão do futuro, Senhor. Mas tornai-a fato, e não apenas teoria. Conclusão. De mãos abertas. Orar significa abrir as mãos perante Deus. Significa relaxar aos poucos a tensão que contrai as suas mãos uma contra a outra e aceitar a existência com uma disponibilidade crescente. Não como posse a defender, mas como dádiva a receber. Portanto, a oração é sobretudo um modo de vida que lhe permite encontrar serenidade no mundo, onde você abre as mãos para as promessas de Deus. E encontrar esperança para você mesmo, para seu semelhante e toda a comunidade em que você vive. Na oração, você encontra Deus na brisa suave, na angústia, na alegria do seu próximo e na solidão do seu próprio coração. A oração mostra novos caminhos e nos faz ouvir novas melodias no ar. Ela é o sopro da vida que lhe dá liberdade para ir e ficar onde quiser e encontrar os diversos sinais que indicam a trilha para uma nova terra. A oração não é simplesmente algum compartimento necessário na agenda de um cristão, ou uma fonte de apoio em tempos de apuro, nem está restrita às manhãs de domingo ou a uma tarefa que se faz antes e depois das refeições. Orar é viver. Um monge beneditino que reside na Índia escreve abre aspas. Não existem contemplativos de meio período, assim como não há cristãos em tempo parcial, ou homens em tempo parcial. Desde o dia em que começamos a acreditar em Cristo e o reconhecemos como Senhor, não há nenhum momento. Despertos, dormindo, andando, sentado, trabalhando, aprendendo, comendo, brincando. Não há nenhum momento. Que não seja marcado pelo toque de Deus em nós, que não seja vivido em nome de Jesus, por inspiração do Espírito Santo. Fecha aspas. Abishiktenanda. Dele, 1967. Uma vida imersa em oração é uma vida de mãos abertas. Em que você não se envergonha da sua fragilidade, mas percebe que é mais perfeito um homem se deixar guiar pelo outro do que procurar prender tudo nas mãos. É só nesse tipo de vida que uma oração falada faz sentido. Uma oração na igreja, à mesa ou na escola é apenas um testemunho do que queremos fazer de nossa vida como um todo. Tal oração apenas nos lembra que orar é viver. E nos convida a tornar isso uma realidade cada vez maior. Há tantas formas de orar, quantos momentos em nossas vidas. Às vezes você procura um canto quieto e deseja ficar sozinho. Às vezes procura um amigo e deseja companhia. Às vezes quer um livro ou alguma música. Às vezes deseja cantar com centenas de pessoas. Às vezes apenas sussurrar com poucas. Às vezes quer dizer isso com palavras, outras vezes com um profundo silêncio. Em todos esses momentos, você transforma a sua vida cada vez mais numa oração e abre as mãos para que Deus o conduza, até mesmo para onde você não quiser ir.